types, you can always jump over the lake to get onto their exclusive island fishing resort. Tell them DJ Atomica sent you and see what they throw at you. Cada espalho. Pai, não posso me espalhar, mas estou a ver que se calhar um verde negro voa. Come on. Você tem aquela porcaria.
peixe, não é fácil. Eu tenho carro para o Spotify. Sunday driving. My advice, when the going gets tough, the tough fight back. Either that or just make a run to the nearest auto repair. Oh. Como é que ela vai ultrapassar por cima? What the hell? Uou, lá por cima. Deus.
Ia com caraças. Espalho. Alta velocidade. Ia com caraças. Vamos lá outra vez. Bora. Alta velocidade. Da espalha.
racing up to the wind farm. Drifting the S-Bend ascent on uphill is one of the supreme pleasures of driving in Paradise City. Take it from your old pal Atomica, you gotta try it.
there's havoc being wreaked on our lovely streets as someone tries to shake their tail. Take Atomica's advice and find the next shortcut, hit the gas, and if all else fails, take a trip to the auto repair. Amiga, controla esta moto.
caraças. Thank you.
caraças. É isso.